ter as estrelinhas de ouro. Os laranjas e os vermelhos. Né? Então eu vou acompanhar, eu deixei o relé ligado, então nós compartilhamos essas técnicas, que são técnicas muito testadas, passaram na peneira fina do tempo. Eu espero que vocês progridam nos seus trabalhos e possam executar obras de arte com grande qualidade e muita resistência ao tempo. Felicidades a todos.